Oi gente, tudo bom com vocês? Aqui é a Isa e bora de gastar dinheiro aqui dentro do Zepeto, porque eu cheguei naquele ponto que eu já tô repetindo o look porque eu tô enjoado um pouco das minhas coisas. Então, bora dar uma renovada nesse guarda-roupa. E outra coisa que eu preciso urgentemente renovar é o interior aqui da minha casa, que é o mesmo, já faz muito tempo porque eu não compro nada de interior, então hoje eu vou comprar algumas coisinhas com vocês. Antes de gente começar esse vídeo então, já vai deixar o gostei like aí embaixo, se é novo no canal, aproveita para se inscrever e não esquece de ativar o sininho para não perder nenhum envio. O último vídeo que eu fiz gastando coins e zens aqui no Zepeto, eu mudei o corpo da minha avatar. Ela tá mais altinha assim. Lá nos meus estilos, gente, aqui dentro do jogo, a Robes, a Mateus, eu posto todos os meus looks e aí vocês conseguem comprar a minha avatar inteira lá, se vocês quiserem. Mas aqui hoje o foco vai ser realmente só comprar uma sopinha, os cabelos novos e também mudar a parte dos interiores aqui, que eu tô sentindo muito repetida faz muito tempo. Bom, gente, vou começar aqui com a parte de sofá, porque eu não mexo tanto nela assim. E eu acho que eu deveria, talvez. Aqui tem muita mais coisa do que só sofá que eu posso pôr. Geralmente eu ponho sofá naquele canto ali, mas tem coisa mais interessante do que sofá. Aqui é específico só sofá. Aqui eu tenho menos opção, parece. Não, não tem tanto menos opção assim, não. Eu gostei desse móvel aqui, vou comprar ele. E eu já vou mudar esse aqui. Vamos ver se eu acho um sofá que combina com, com a vibe do móvel que eu acabei de colocar. Gente, tem umas coisas muito baratas aqui. Olha, 90 coins. Por que, que eu não comprei as coisas baratas? Eu vou dar uma comprada nessas coisas baratas aqui pra ter coisa barata quando eu quiser trocar. Porque eu não tenho tanta coisa barata assim. Eu acho que essa cadeira verde até combina aqui. Comprei ela. Deixa eu mudar aqui em cima agora. Porque tem que ser uma coisa menor. E eu também acabei de ver aqui que dá pra montar, tipo, toda uma vibe cafeteria, que eu achei bem legal. Talvez eu compre essas coisas depois. Acho que eu vou pegar esses quadrinhos aqui, mas eles são meio caros, né? Cadê a coisa barata, igual aquelas coisas lá de baixo? Será que tem? Ah, tem o mapa mundi. Eu amo mapa mundi nessas né? coisas. Eu vou comprar esse mapa Mundi. E agora a última coisa que faz aqui pra trocar vai ser ali de cima, que também dá para pôr quadro. Mas eu não vou pôr quadro, que eu já coloquei um quadro de um lado, né? Então, aqui desse outro lado a gente vai colocar talvez uma luminária maiorzinha. Ai, gente, o problema é que desse lado eu não gostei de nada. Eu achei que nada combinou, então eu vou comprar essas plantas aqui, porque eu sou fã de plantas, vocês sabem disso. Vocês também me deram bastante coisa, assim, de chão e de parede. Vocês sempre me mandam bastante dessas coisas. Aí eu acho que não tem necessidade de eu comprar, não sei. Eu gostei... Dessa parte do papel de parede aqui, mas eu acho que eu vou trocar o chão pra uma coisa talvez um pouco mais escura, ou madeira, assim. Acho que eu vou deixar assim, gente. Gostei. Assim, gostei. Não era exatamente o que eu queria, mas eu gostei. É bom que ter uma renovada nessa parte. Agora vamos as compras mais legais, que são as compras de itens. E aqui, galera, é... eu vou tirar o meu acessório ali de cabeça, porque vai bugar no. Talvez nos cabelos, e aí eu não vou conseguir ver direito, então eu vou mudar meu lookinho, mas esse lookinho já tá salvo lá nos estilos para vocês, viu? Se vocês quiserem comprar igual, vocês podem comprar. Vou aqui primeiro pra minha lista de desejos, porque eu tinha separado alguns cabelos. Tem cabelo aqui que eu já tenho que é meio parecido com alguns outros, então eu vou separar bem por causa do valor, que eu não tenho tanto zen assim pra ficar comprando um cabelo. Tem bastante zen, mas assim, é sete zens cada cabelo, né? Então gasta demais. Esse aqui eu tinha separado, porque eu tinha achado lindo. Ele é um pouco diferente do que eu já tenho, por isso que eu separei ele. Esse aqui eu vou comprar também, porque eu tenho já um rabo de cavalo, mas ele é numa textura diferente. Então, eu acho que vai ser bom ter um diferente assim. E eu vou dar uma olhada nos novos que estão em alta aqui. Porque eu não cheguei a olhar. Nossa, esse aqui é muito bonito e é um pouco diferente ali do que eu tenho. Eu acho que eu vou parar de comprar cabelo, porque senão eu vou gastar todo meu dinheiro em cabelo. Agora dá uma olhadinha aqui nas roupas que eu tinha separado da, da minha lista de desejos. que que tem nas roupas, o que, que tem em top. Não tem tanta coisa assim, até. Essa bota eu vi gente usando ela em look e eu achei muito bonita. Ela é de coins. Eu vou comprar aqui e vou comprar essa sandália aqui também, de 1.600 coins, que eu achei bem bonita, bem legal. E eu tô achando que eu sou rica, né? Aparentemente. Porque só tem coisa de zen na, na minha lista de desejos. Então vamos dar uma olhadinha aqui na, na parte que não é desenhos desse jogo. Porque eu tô precisando de acessório. Eu voltei aqui o cabelo que eu tava para poder ver certinho os acessórios que eu tô usando. Essa aqui eu gostei bastante dessa tiara, 1480. Eu vou comprar ela. E outra coisa que eu queria também era um kitzinho de unha. Gente, isso aqui é muito fofo. Nossa, vou comprar. Não sei nem em que situação que eu vou usar isso, mas eu achei muito fofo. Acho que eu vou comprar um colar novo aqui também. que nunca é demais um colarzinho. Esse aqui é interessante. E aqui eu vou dar uma olhada nesses lookinhos aqui, que são coloridos. Olha que gracinha. Mas veio sozinho. Não tem nada combinando com, com esse verde água. Pior que eu gostei desse blazer, mas eu acho que ele vai ser muito ruim de combinar por causa da cor. Então eu acho que eu vou comprar mais neutro. Esse aqui eu achei bem legal. Vou comprar. Vou comprar esse em roxo e preto também. E vou comprar esse vestidinho preto que eu tô com separado faz muito tempo e eu nunca comprei. Mas eu acho que agora é uma boa oportunidade de pegar aqui com vocês no vídeo. Essa saia aqui é bem bonita também, de 1900 e pouquinho, vou comprar ela. Tem bastante coisa legal nessa coleção colegial aqui que fizeram. Olha essa calça que linda! Tem essa versão da saia também. Vou comprar essa calça. R$ 1.400, bem ok de preço. Deixa eu ver esse tênis aqui. Também é uma gracinha. E eu acho que tá bom de coisa. Vamos ver aqui tudo que eu peguei. Ó, eu peguei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze itens. Cadê a minha saia que eu comprei? Acho que tá bom, tá bem agradável de coisa. E agora vamos montar um lookinho. Olha o look da gata, que linda. Vários acessórios, praticamente tudo que eu comprei hoje aqui com vocês. E eu acho que aqui temos um look que eu achei que ficou muito, muito, muito bonito. E o melhor: inteiro em coins. Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho. Se gostaram das comprinhas, deixe aí pra mim nos comentários as avaliações de vocês. Eu achei que eu peguei bastante coisa útil e eu amei esse lookinho. Vou postar ele pra vocês ali na aba dos meus estilos, tá? para vocês conseguirem comprar igual. E é isso, meus queridos. Muito obrigada por assistir esse vídeo aqui. Um beijão de vocês e até o próximo.